Bom, sou o sacerdote Mateus e, a pedido de muitos seguidores, vim aqui falar um pouquinho sobre ponto riscado. E nada melhor do que falar sobre ponto riscado, explicar alguns pontos riscados, né? Coloquei quatro aqui para vocês entenderem, tá? São pontos riscados de espíritos específicos, tá? Então já aviso de antemão que não adianta copiar porque não vai funcionar. Tá, isso é mais para nível de conhecimento, a nível de explicação, né? Pois eu postei falando um pouquinho sobre o ponto riscado nos meus stories e choveu de mensagem pedindo para que eu falasse um pouquinho sobre. Bom, todo mundo sabe que o ponto riscado ele é importantíssimo dentro da Quimbanda, porque ele fala sobre o espírito, né? Ele te dá características do espírito, reinos de atuação, forma de trabalho, né? Ou seja, ele é uma assinatura, né, daquele espírito. Através de um ponto riscado, a gente consegue identificar um espírito. Bom, deixa eu começar aqui com esse ponto riscado aqui, que é de um marabô, tá? A gente vê tridentes ativos, ou seja, tridentes quadrados, tá? São tridentes que representam chefes de falange, Exus ligados à guerra, à defesa, tá? Você também identifica três cruzeiros, ó. Aqui, três cruzeiros, tá? De cemitério. Então, é um Exu que atua no cemitério, tá? Se você parar para ver, você vê aqui, ó, cruzeiros no garfo principal, tá? Então você consegue ver que é um Exu da mata, né? Que atua nas almas da mata. Você vê essa ganga que representa o reino da lira. Então você sabe que esse Exu atua na lira. E aqui uma ganga que representa dupla polaridade. Então, se você for interpretar esse ponto riscado, é um Exu que atua na Kalunga, nas almas da mata, um Exu chefe de falange, que atua no reino da lira, mas que também é muito bom para dupla polaridade, ou seja, transformar energia negativa em positiva. Se você der uma olhada aqui nesse ponto, que é de um caveira, tá? Você consegue observar que esse caveira atua no cruzeiro da praia, tá? É um chefe de falange, mas que ele também tem um tridente receptivo, ou seja, ele recebe as almas. É um Exu muito relacionado às questões receptivas, tá? E também questões de fertilidade, tá? Então, um Exu muito bom para questões de prosperidade quando se fala do cruzeiro, tá? Você consegue observar aqui sete cruzeiros, tá? Um símbolo ligado à praia e um símbolo ligado à lira. Então você consegue ver que é um chefe de falange, um Exu também muito bom para receber almas, né, receber demandas e também para fertilidade, tá? A gente vê toda essa questão redonda, tá? Representando o útero, tá? Não que o Exu tenha útero, não é isso, tá? Mas que traz essa representação de prosperidade e fertilidade ligada ao cruzeiro, tá? É um Exu muito bom para trazer prosperidades ancestrais, tá? Ligados a mortos da família, coisas do tipo. Então você consegue ver que é um cara aí que trabalha no cruzeiro da praia e trabalha na lira, tá? Bom, aqui é um outro ponto riscado, é de uma Maria Mulambo, tá? Você consegue observar que você só tem tridentes receptivos, tá? Essa aqui é uma pombogira ligada ao povo do lixo, tá? Então você vê aqui duas gangas indicando o reino da lira, tá? A gente consegue identificar que é uma pombogira que está aí ligada também às encruzilhadas, ó. Você pode ver aqui encontros, tá? Por diversos lugares, tá? É uma pombogira também ligada aqui, ó, ao cruzeiro da praia. Uma pombogira, né, com esse símbolo de dupla polaridade aqui, mas que ela reverte a energia negativa em positiva e joga a favor do seu devoto, tá bom? Então essa ganga é diferente dessa outra ganga aqui, tá bom? Bom,
Esse aqui é um Zé Malandro, tá? Se você observar aqui, você vê um Exu de cara que atua aí na encruzilhada, ó, os encontros aqui, ó, tá? Encruzilhada, cruzeiro, tá? Você tem aqui quatro cruzeiros. As setas nos dão indicativo da mata, né? Nos lembra as flechas, né? Então também um cara que atua na mata, um cara que é chefe de falange, mas que também é receptivo, tá? Nesse caso aqui é um Exu de defesa esse Exu, tá? Então ele recebe no caso as demandas e coisas do tipo, tá bom? Bom, espero ter esclarecido um pouquinho sobre esse assunto, tá? Se a gente for parar para ver todos os pontos riscados estão circulados, a gente tem o costume de circular o ponto para limitar a energia, né? Concentrar a energia. É um assunto bem complexo, tá? Ponto riscado. Dentro da minha tradição, cada espírito tem o seu ponto riscado, tem as suas características, tá bom? Então, não é ponto riscado que vocês vão encontrar aí pela internet. Vocês podem pesquisar, vocês não vão encontrar. Foram pontos riscados tirados através do oráculo. E todo o Exu e Pombagira que a gente vai assentar, o que a gente vai fazer iniciação, a gente vai buscar no oráculo ponto riscado, os reinos de atuação e todo o motivo de ter todos esses símbolos no ponto riscado, tá bom? Aqui a gente falou num contexto geral, tá? Alguns símbolos, se estiverem em algumas determinadas posições, eles podem mudar de significado, tá? Então, uma coisa que é importante a gente compreender que o ponto riscado é uma grande base para o nosso trabalho, para reconhecimento e invocação do espírito, tá bom? Nem sempre o espírito pede que a ferramenta dele seja feita pelo ponto riscado, mas o seu devoto tem como obrigação conhecer o ponto riscado dos seus Exus, para que a qualquer lugar que ele esteja e precise invocar os seus Exus, ele consegue através do ponto riscado. Tá bom? Caso vocês tenham mais alguma dúvida, não tenham entendido alguma coisa, queiram chamar no direct, até mesmo queiram marcar uma consulta ao oráculo ou algo do tipo, é só chamar no privado. Mojubá a todos. Espero ter esclarecido um pouquinho sobre ponto riscado.